1991, vimos o desenvolvimento do BE6, do estilo ao veículo avançado de manufatura na fábrica piloto, e pedimos a sua colaboração para fazer do BE6 um carro ainda melhor. Vocês acabaram de conhecer um pouco melhor o nosso projeto BE6 e viram que a esperança que a Autolatina deposita neste novo produto está em nós mesmos. Devemos ter em mente que não basta fazer mais um carro, mas sim o carro que atenda a todas as necessidades e expectativas dos nossos clientes. Hoje, vamos ver o desenvolvimento do BE6 na fábrica. Os veículos avançados de manufatura foram transferidos da fábrica piloto para a fábrica de São Bernardo como parte do plano de treinamento desta fábrica e para dar continuidade aos estudos de processo de montagem do BE6. Os treinamentos realizados deram aos funcionários a oportunidade de participação na definição do processo de montagem do BE6. Esta participação possibilitou a otimização do processo, levando a resultados significativos na qualidade final do BE6. A fábrica também está fazendo um trabalho de ajuste entre as peças do novo carro, o matching. Este trabalho fez com que as peças utilizadas na montagem dos pilotos 1 estivessem melhor ajustadas, facilitando a etapa de ajuste final feita após o piloto 1. Os ajustes que possibilitaram a evolução do projeto BE6 contaram com um trabalho conjunto que inclui a participação fundamental dos fornecedores, bem como de todas as áreas da Autolatina envolvidas no programa. Os modelos BE6 Ford e Volkswagen, inclusive o conversível, serão produzidos na fábrica de São Bernardo. Para evitar a interrupção das atividades da fábrica, um complexo plano foi desenvolvido. O começo da produção do BE6
será no dia seguinte ao último dia de produção dos veículos atuais. Isto será possível porque o assoalho e a lateral dos modelos duas portas serão produzidos inicialmente no local do carrossel que era do Del Rey. Após a conversão da linha automática para a produção dos modelos duas portas, a área do carrossel será preparada para a produção dos modelos quatro portas. A fábrica de São Bernardo tem intensificado o treinamento em controle estatístico do processo, autocontrole, repetibilidade e reprodutibilidade para reduzir as variações dimensionais e o índice de rejeição, melhorando assim a qualidade dos nossos veículos. O processo de pintura do B6 será o mesmo utilizado nos veículos atuais. O processo de montagem do BE6 vai trazer grandes novidades. A montagem do veículo será feita sem as portas. Elas serão retiradas na seletividade para facilitar as operações de montagem no interior do veículo. Este processo também vai facilitar a montagem dos componentes das portas, que será feita em área separada. A montagem das portas nas respectivas carrocerias ocorrerá ao final da linha de tapeçaria. O BE6 vai ter uma nova central elétrica com circuito impresso para evitar fiações complexas e proporcionar instalação fácil e rápida. Os vidros serão fixados na carroceria através de uma cola aplicada por robôs. O processo dispensa o uso de guarnições convencionais de borracha e facilita a montagem. Haverá um novo chassi auxiliar. Ele suportará o motor, a transmissão, a caixa de direção e a suspensão dianteira, para facilitar a montagem deste conjunto no veículo.
eixo traseiro também terá a montagem facilitada. Além da fábrica de São Bernardo, muitas outras unidades da Auto Latina estão envolvidas no programa BE6. As fábricas de Osasco e Taubaté vão ser responsáveis por várias peças fundidas. Na fábrica de Córdoba, Argentina, vão ser produzidas as novas transmissões MQ. A fábrica de Taubaté vai se encarregar do chassi auxiliar, do eixo traseiro e de algumas peças de plástico. Na fábrica de Jaboatão, em Pernambuco, vamos ter a produção de chicotes elétricos e molas da suspensão. Na fábrica PT da Anchieta, serão produzidos os motores AP. E aqui, no PTO São Bernardo, nós fabricaremos componentes fundamentais para o sucesso e qualidade final dos novos veículos Ford e Volkswagen. Continuaremos produzindo o motor AE1600, do qual em breve ultrapassaremos a marca de 2 milhões e meio de unidades fabricadas, sendo 280 mil somente para a família BX. A nova suspensão dianteira, que proporciona maior conforto e durabilidade. A suspensão traseira, com um novo conceito, que utiliza um eixo semirrígido em V. E pela primeira vez num produto da Auto Latina, freio a disco nas rodas traseiras para os modelos esportivos. As linhas de produção das suspensões, que utilizam apertadeiras elétricas de torque controlado, são totalmente novas, seguindo conceitos mundiais de qualidade, ergonomia e condições de trabalho. A produção será sequenciada de acordo com a produção dos veículos. Por trás da linha de produção, teremos, como sempre, o apoio total de áreas da maior importância para atingirmos nossos objetivos de qualidade. A logística, administrando a introdução de peças novas e o suprimento das linhas. O controle de qualidade, nos auxiliando a prevenir possíveis problemas. A manutenção, a fiação de ferramentas e as engenharias, garantindo e aprimorando os meios de produção. E recursos humanos, treinando e valorizando o principal bem de nossa empresa, o ser humano. Com o programa BE6, estamos ingressando numa era de novas tecnologias. Logo, estaremos participando de mais um importante projeto fabricando o motor AE1000. E assim, de avanço em avanço, estaremos dando a nossa contribuição para a excelência dos produtos Auto Latina. Porque este é o conceito de qualidade de todos nós, funcionários do PTO São Bernardo. Controle estatístico do processo de produção. A integração na avaliação dos problemas. A parceria na busca de soluções. A troca de informações contínua e incessante. A busca da satisfação das necessidades de nossos diversos clientes. O esforço no sentido de sempre realizar o melhor possível. A consciência de que o trabalho de um é o trabalho de todos. E o trabalho de todos é o trabalho de um. Evoluir. Aperfeiçoar. Melhorar sempre, continuamente. Por tudo isso, no que depender de nós, podemos afirmar com toda certeza: o BE6 será um sucesso total.